Salve galerinha do canal, beleza? Como que você tá? Seja bem-vindo ao canal, certo? Dessa vez a gente tá fazendo uma série sensacional de fogos. Você que já conhece, fala aí, se tá gostando, tá top? Então já deixa o like, já se inscreve no canal, você que não é inscrito, e fortalece aí nos comentários. Valeu galerinha? Vamos soltar aqui ó, esse Fogos Ouro, certo? Foguete TNT Glitter, show de bola. Curte os testes aí galerinha, se inscreve, deixa o like aí pra fortalecer. Outra coisa, você não conhece nada de fogos e não sabe como que é, qual tipo você comprar, visita o canal do nosso parceiro Matheus Fogos de Artifício. O parceiro lá é show de bola, Matheus, canal Fogos de Artifício, beleza? Link dele vai estar na descrição aqui. Outra coisa, quer comprar e não sabe onde comprar? Entra lá em contato com o nosso parceiro Dércio Fogos, fica lá no Tatuapé, Rua Francisco Marengo. Contato na descrição, beleza? Galerinha, curte o vídeo, se inscreve, deixa o like. Outra coisa, galera, hoje eu tô com a camiseta da queima de fogos tradicional, queima de fogos Galerinha, certo? Essa camiseta da comissão, eu faço parte dessa comissão de queima de fogos, que está sendo feito um enorme trabalho aí por trás disso, para arrecadação de alimento, para doar para as famílias que necessitam no bairro da região, para as entidades também que são próximas lá do bairro. Outra coisa, ó, galerinha, estão sendo feitas essas canequinhas aqui, ó, que elas estão sendo vendidas em vários postos lá da Avenida, certo? Tanto o posto de arrecadação quanto o posto para venda, certo? Dessas canecas aqui. Fechado? Galera, você que é no bairro da região, seja bem-vindo. Se possível, traga 1 quilo de alimento. Fica lá na rua Silva Lisboa, no campo do Niterói. Fechado? Seja bem-vindo ao canal, seja bem-vindo na queima de fogos. Se possível, traga 1 quilo de alimento. Se não puder, compareça mesmo assim, que vai ser show de bola. Fechado, galerinha? Fogos Ouro pra você. TNT, Glitter, curte, se inscreve, deixa o like e assiste até o final, hein? Valeu, tchau! Fala galera do canal, seja bem-vindo ao canal. Estamos fazendo os testes dos fogos. Você é bem-vindo, deixa seu like, se inscreve, faz seus comentários aí, valeu? Valeu, galerinha!